Salve, rapaziada, começando o vídeo novo aqui no canal Literon TV. Aqui quem fala é Sidney Lopes. Rapaziada, vídeo novo no canal da série, da obra, do empreendimento, da Literon Empreendimentos. A primeira obra, o primeiro residencial que vai vir aí, que tá vindo. Seguinte, hoje é um resumão da semana que teve aí da Litorando Empreendimentos, da obra que a gente se iniciou, né? A galera que não viu ainda, tem um vídeo anterior a esse aqui, mostrando que a Litorando vai montar uma construtora, aliás, montou uma construtora, né? E vem aí, bem moendo aí, na construção de residenciais, construção de casas para vender, tá ligado? Fechou? Rapaziada, é o seguinte, nesse vídeo eu queria agradecer a parceria da Next Climatização, do meu amigo Paulo Henrique Feitosa, ele que lida com climatização, ar-condicionado. Siga o Instagram aqui, que vai estar aqui ó, no card aqui, Next Climatizadores, fechou? Paulo Henrique Feitosa, tamo junto, é nóis. E também queria agradecer ao Materiais de Construção Lages Artema, hein? Ele também tá apoiando pra caramba nesse projeto da nova empreitada da Litorando Empreendimentos. Lages Artema, tamo junto. Ivo aí, ó, é nóis, Gilmar, tamo junto. Só agradecemos pela parceria fodástica que tá rolando aí. Tamo junto, muito obrigado, é nóis. E fique com o vídeo daquele jeitão, é nóis. Valeu, rapaziada, fui. Fica com o vídeo, hein, segue o baile. Fala galera, acabou de chegar a primeira viagem de pedra, né, da Litorando Empreendimentos. Primeira carga aí, vai descer, vai descarregar aqui na obra. Já estamos já começando a fazer a casinha aqui para poder guardar ferramentas, né, daquele jeitão. O caminhão vai virar aí, ó, vai descarregar, caminhão da Artema, Lages Artema aqui em Santo Tchê, Matinhos. Primeira viagemzinha. Esse é o primeiro caminhão de muitos que ainda virão para outros empreendimentos. Aqui é o primeiro empreendimento da Litorando Construtora, né? Vem logo menos aí. Esse aqui é a primeira caminhada, né? A primeira meta, né? Tem que vender 5 casinhas aqui, marcha na boneca. É progresso. Daquele jeitão. Primeira carga de teia de pedra. Aí, ó. Vai fazer a volta lá o caminhão, né? Daquele jeito. Tá dando a ré no bichão. Vai bascular agora. Show. Vai ter marcha na boneca. Alongado sem massagem. Primeira de muitas. Essa é a primeira carguinha, né, de pedra da construtora, hein? Deixa aí, então. Olha só, rapaziada. Marcha na boneca. Top. Nem que fumacei tudo, hein? Primeira carga de pedra da Litorando Empreendimentos chegando aqui no canteiro de obras da Litorando. Top, hein? Primeiro de muitos aqui virão, hein? Primeiro de muitas cargas. Isso é só o começo da Litorando Empreendimentos. Marcha na boneca. Siga um barulhão que vai dar agora aqui, viu? Não. Olha o barulhão, o campo fechando. Aí, caralho. Toma, rapaziada. Marcha na boneca. Segue o baile. Rapaziada, aqui estamos construindo, aqui estamos montando, fazendo o nivelamento do chão aqui, né? Pra poder fazer o pisinho concretar aqui, entendeu? Fazendo aqui, ó, nivelamento, vamos nivelar pra concretar, que aqui vai ter uma cozinha, né? Vai ter um cagador também pra que, né? Se no banheiro, vai que dá uma... Vai que dá um revertério, acabou aqui. Chegou o cimento também pra fazer aí, ó. Isso não filmei pra você, mas chegou o cimento pra fazer o piso daquele jeitão. Marcha na boneca, vamos terminar de fechar isso aqui hoje, tarde.
Só que eu não vou ter, não vou estar aqui presente, porque vou lá falar com o arquiteto e engenheiro, né? Olha lá, as madeiras vou usar aqui. Fechou, rapaziada? Mexendo a boneca, só vai, tamo junto. Já voltamos aí. Rapaziada, depois de chegar a pedra, né? Primeira carga de pedra. Agora tá chegando pra nós aí, ó, a primeira carga de areia da Litorano Empreendimentos. Se liga só, o solzão tá aí estralante. Chegando aí, eu vou colocar do lado das pedras. Primeira carga de areia da Litorano Empreendimentos. Aí sim, tá tomando forma a obra, hein? Tá tomando forma a obra, tá ficando top. Marcha na boneca. Vai descarregar lá, ó. Do jeitão. Só vai. Primeira carguinha de areia da Litorano Empreendimentos. Olha só. Chega a dar até uma emoção, rapaziada. Esse tesão pra caramba. Olha só. Olha, se liga. Olha pra trás pra vocês verem certinho aqui, ó. Pedra e o aterro. Areia chegando, areia pra fazer fundação, sentar tijolo. Top, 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 galera. Olha só. Será que vai dar boa? É, né? Tem que dar boa, né? Ixi, o que que tá acontecendo, cara? Rapaziada, tensão está acontecendo. Aquele medo, misto de emoção e medo, porque vai que encalha esse caminhão de vez. A altura do caminhãozão. Você tá doido, rapaziada. O motorista tá com medo. Não consegui sair do lugar. Mas marcha na boneca. E o pai falou meio assim, vai que vai dar boa. Será que vai dar boa? Fica olhando. Vocês estão apreensivos igual eu tô? Olha o barulhão. Não é mais barulho. Não fez barulho, rapaziada. Show de bola, né, cara? Marcha na boneca. Primeira carguinha de aterro de areia, na verdade não é aterro, né, areia, é areia para construção. O aterro ainda não chegou, vai chegar para poder aterrar aqui, não chegou o aterro ainda. Mas a carga de areia chegou para construção. Isso aqui vai fazer fundação, né, assentar tijolos, que é a areia da obra toda quase praticamente, né. Tesão, hein, rapaziada, olha que massa. Show de bola, emoção, rapaziada. Tesão pra cacete, muito massa. Então, rapaziada, chegou aí para nós, ele tá lá atrás, lá, ó. Carga de areia, né, pra construir a fundação, fazer a fundação e tal. Chegou as pedras já. Falta ainda essa semana chegar o aterro, que vão aterrar aqui a parte onde vai construir as casas. E outra coisa, rapaziada, na semana que vem eu estarei postando pra vocês a foto do projeto das obras, as 5 casas germinadas, pra vocês verem, beleza? Terminamos a casinha aqui, ó. A gente terminou essa casinha aqui pra poder guardar ferramenta, material, né, coisa pra banheiro, né, pra dar um cagão. A gente vai ter que tirar o Bits dessa casa aqui pra poder vender também. Mentira, rapaziada, tirar o Bits. Mentira, tô zoando. Mas é isso, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Vamos que vamos, até o próximo vídeo. O caminhão tá ali ainda, já vai embora, tá ligado? Daquele jeitão. Vamos terminar. Essa semana também a gente vai construir, vai fazer a parada aqui, ó. Vai terminar o chão aqui, que eu falei pra vocês. Fazer o pisinho aqui, ó. Tá ligado? Pra poder ficar bonitinho, né? Daquele jeitão, rapaziada. Até o próximo vídeo aí, ó. Esse vídeo da semana é esse. Mostrando, chegou o primeiro material, tá ligado? A emoção é grande pra caramba, daquele jeitão. Marcha, marcha na boneca. Tamo junto. Se inscreva no canal, deixa aquele like, que são Litorano Empreendimento, Sidney Lopes, canal Litorano TV. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Até o próximo vídeo. Tamo aí, ó. Tava com outra camiseta aí, ó. Mas marcha na boneca, daquele jeitão. Só vai. Tamo junto. É nóis, rapaziada. Até o próximo vídeo, hein? Se liga. É nóis. Tamo junto.